Olá, eu sou Juliana Pedroso Bruns, tenho pele clara, cabelos longos e ruivos e olhos castanhos, e estou vestindo uma blusa branca. Vou apresentar um relato de experiência intitulado Implicações da Formação de Professores em Exercício da Rede Estadual de Ensino de Santa Catarina sobre o Planejamento Pedagógico, um olhar das formadoras. Este relato de experiência, né, foi realizado juntamente com a professora doutora Cíntia Mertens de Souza, professora doutora Simone Risky Kock e a professora doutora Yara Cristina Cesário Pereira. Nós quatro participamos desse processo formativo, né? Eu sou doutoranda em Educação do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Regional de Blumenau, UBGFURB, e sou bolsista CAPES. Então, este relato de experiência, ele trata sobre o trabalho de formação que foi desenvolvido com os professores dos anos iniciais do ensino fundamental da Rede Estadual de Santa Catarina. O objetivo dessa formação foi proporcionar aos professores oficinas pedagógicas para que pudessem, no coletivo, dialogar e refletir sobre a implementação do currículo base do território catarinense, homologado em 2019 e alinhado à Base Nacional Comum Curricular, este implementado em 2019. Enquanto formadoras, então, nosso objetivo, ao compartilhar este relato de experiência, é refletir sobre as implicações dessa formação continuada para o planejamento pedagógico dos professores e professoras da Rede Estadual de Santa Catarina. Os encontros ocorreram durante os meses de março a junho de 2022, em diferentes cidades e separados por grupos, totalizando 12 horas presenciais para cada grupo, a saber, professores alfabetizadores, primeiro e do segundo ano, e professores do terceiro, do quarto e do quinto ano. Para além desse momento presencial, aos docentes também foi disponibilizado mais 8 horas formativas na modalidade online. Alguns conceitos que nós trouxemos aqui neste relato de experiência que perpassaram os nossos encontros formativos. Conceitos pertinentes ao processo do planejamento pedagógico relativo ao currículo base do território catarinense. Então, trouxemos a interdisciplinaridade, a formação integral do ser humano, aprendizagem e desenvolvimento contínuos, ambos ancorados na perspectiva histórico-cultural e com o aporte teórico principal em Vygotsky. Para dialogarmos também sobre a formação dos professores, pautamos-nos em Brno e Novo, e com relação ao planejamento pedagógico, utilizamos as contribuições de Neri. Aqui trouxemos uma citação de Brno para ilustrar nosso relato, né? Em Brno nos fala da necessidade de pensarmos em novas perspectivas para a formação continuada. E ele nos diz, então, que a formação continuada deveria fomentar o desenvolvimento pessoal, profissional e institucional dos professores, potencializando um trabalho colaborativo para transformar a prática. E foi isso que nós fizemos nas oficinas pedagógicas. Os professores, né, realizaram o planejamento, refletiram, né, dialogaram no coletivo, pensando sempre nessa transformação da prática. Aqui uma ilustração de uma das imagens que perpassa o currículo base do território catarinense, né? Então, pautados, então, no desenvolvimento integral dos estudantes, na interdisciplinaridade dos diferentes componentes curriculares, esse desenvolvimento integral ocorre desde a educação infantil, ele vai se consolidando ao longo dos anos, nos diferentes componentes curriculares, desenvolvimento das diferentes habilidades e competências, né? Sempre pensando então nessa espiral, que é uma aprendizagem e desenvolvimento contínuos desses estudantes ancorados na perspectiva histórico-cultural. Aqui só para ilustrar os diferentes componentes curriculares do currículo. Aqui no diálogo com Vygotsky, né, para o autor, a educação sempre implica mudanças. E é muito mais importante ensinar a criança a pensar que comunicar a ela determinados conhecimentos. E nessa perspectiva, ao ensinar a criança a pensar, estamos contribuindo para que ela desenvolva o um pensamento teórico.
consequentemente, as diferentes habilidades e competências dos componentes curriculares. Esse desenvolvimento, é importante frisar que ele é contínuo e ele ocorre ano após ano, dia após dia, desde a educação infantil. E a cada ano ele vai ficando mais complexo. Assim, ao final do percurso formativo, é esperado que os estudantes desenvolvam as habilidades e as competências previstas no currículo, né, para cada ano. Para tanto, o planejamento pedagógico, né, pautado na reflexão, no diálogo, no coletivo, ele é imprescindível, né, para o professor desenvolver esse planejamento pedagógico pensando nas diferentes habilidades e competências que ele gostaria de desenvolver com seus estudantes, ancorado ao currículo. Ainda com relação à formação pedagógica, a formação de professores, Nova nos fala, né, que ela ganharia muito se fosse organizada em torno de situações reais de insucesso escolar, de problemas escolares que os docentes enfrentam, de programas de ação educativa, contribuindo para o compartilhamento de saberes dentro da profissão, numa dimensão que rompa com a individualidade da docência. E foi exatamente isso que foi realizado nesses encontros com os professores, né? Eles puderam compartilhar suas experiências, compartilhar experiências de sucesso, também os seus anseios, suas angústias, dificuldades, né? Para que juntos, então, pudessem refletir e dialogar e realizar o planejamento pedagógico, pensando no desenvolvimento desses estudantes. Então, o trabalho do professor para a Nova consiste na construção de práticas docentes que conduzam os alunos à aprendizagem. E foi exatamente isso que as oficinas possibilitaram aos professores. Ainda com relação ao planejamento pedagógico, né, alinhado ao Currículo Básico do Território Catarinense BNCC, é importante frisar que ele é um documento norteador do trabalho pedagógico desenvolvido pelo professor. Nele são mapeadas as intenções pedagógicas, né? São definidos os objetos de conhecimento, os conceitos essenciais, os conteúdos, as estratégias e a avaliação, né? Pensando numa avaliação formativa, né? Que ocorre o tempo todo, né? Na perspectiva de uma dimensão integral do estudante, avaliando esse estudante em sua integralidade, bem como as competências e habilidades que esperamos que ele desenvolva durante o ano letivo. O professor, então, ele precisa organizar de forma flexível esse planejamento, possibilitando que se retomem perspectivas e aspectos dos conhecimentos tratados em diferentes situações didáticas, né? E nesse planejamento, ele precisa levar em conta o projeto de escola, né? As crianças, a turma, os interesses, as necessidades dessas crianças, e considerar ainda as condições reais de seu trabalho, sua trajetória profissional, bem como os objetivos pedagógicos para os estudantes dos anos iniciais do ensino fundamental. Aqui apresentamos para vocês alguns registros das atividades desenvolvidas nos encontros com os professores. É que nós fizemos a mandala do conhecimento, né, no qual os professores puderam refletir sobre os diferentes conceitos que perpassam o currículo. Por que uma mandala, então, né? Pensando nessa questão da integralidade do currículo. Mais alguns dos registros, né? Então, eles puderam refletir, dialogar no coletivo e, posteriormente, também realizar o planejamento pedagógico pautado, então, na integralidade, na interdisciplinaridade, na perspectiva histórico-cultural ancoradas ao currículo. Então, como reflexões finais, nós inferimos que a experiência vivenciada por nós, formadores, permitiu conhecermos as implicações da implementação do currículo no planejamento pedagógico dos professores, nos fazendo refletir no coletivo sobre os caminhos a serem trilhados para que nossos estudantes tenham uma formação integral pautada na interdisciplinaridade, contribuindo para a aprendizagem e o seu desenvolvimento. As referências utilizadas nesta apresentação. Muito obrigada, agradeço e deixo o meu contato e o contato das demais formadoras.